Estou correndo, Donnie, que desespero! Vou dar um 360 nele. Eita! Eu desviei da porrada! Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Esse vídeo são duas partidas que eu tirei de live. E quando eu trago o vídeo de live pra cá é porque a partida tem que ter sido incrível, mano. E eu trouxe duas partidas aqui, meu Deus, vocês vão gostar muito. Ainda mais pra quem não acompanha minha live, pra quem nunca viu. Pra quem viu, certeza vai querer ver de novo. O bagulho tá incrível. Mas pra quem não viu, mano, prepare-se pra se surpreender, porque, meu Deus, que loucura que aconteceu nessas partidas, mano. Eu não sei como. Eu não sei que milagre foi aquele, mano. Então é isso, hoje não tem explicação de build nem nada, porque são partidas aí pra vocês curtirem, mano. Só chase insana, mirabolante, o bagulho foi louco, mano, você tá maluco, velho. E pra quem não sabe, eu faço live de quinta a domingo lá na Twitch, fechou? Entre 7h e 8h30 eu sempre tô aí, quinta a domingo. Então, pra quem não me conhece, vai estar o primeiro link na descrição pra quem quiser acompanhar minhas lives, que também é um conteúdo muito diferente aqui do YouTube. O YouTube é uma coisa, a live é outra, tá ligado? Por isso que raramente eu trago conteúdo de live pra cá, porque eu não gosto de misturar, tá ligado? Live é live, YouTube é YouTube, mas quando tem umas partidas assim, não tem como não trazer, velho. Eu sou o Souza Soul e bora pras partidas. E a Ruiva tá aí? Vamos ver se ela tá aí. Dá um tempinho pra ela responder. Ela tá aí, ela tá aí, ela tá aí. Já vi, já. Ela tá aí, sim. Safe. E o Billy já derrubou um cara ali. Ele deve pular a janela. Caralho, pior que ele não pulou. Eu morri, velho. Eu sabia que ele ia achar que eu ia abrir, mano. Vou morrer. Bichinho tá com build de boa, mano. Ele infitou de boberola. Bloqueou. Porém, aqui eu tenho uma pallet. Ok, ele não tem aquele addon roxo dele. Aqui provavelmente eu vou morrer. É, na real, acho que eu fiz merda aqui, família. Foi quase. A Kernel já desbloqueou, perfeito, mano. Tudo que eu queria na minha vida. Ele vai virar ali. Mas não dá tempo. Ele tem bambuzo? Acho que ele deve ter, né? Nice, perfeita play, velho. Agora eu vou vazar pra uma parede pra cá. Ele deve sair de mim agora. Tomou dois geradores, mano. Vazou. Vazou, falou. O que é Fog no DB de alguém, pode me dizer? Fog é quando você é parceiro da Behavior. Fog Whisperer, o nome. Joga demais, valeu, mano. Foi nice. A tizinha foi nice demais, mano. Só que esse Billy joga muito bem, ele faz tudo certo. Só que eu consegui... Eu consegui entender tudo que ele ia fazer, tá ligado? Por isso que eu não morri. Porque ele joga muito bem, mano. Ai, carai. Carai. Bom, a serra descarregou. Ele deve me dar um M1 agora. Ele infitou de boberola. Ele tá esperando a serra carregar de volta. Ele não faz ideia de onde eu tô. Nice. Sabia que ele ia pra pallet. Uma hora ele vai me derrubar. Ele joga muito bem, mano. Aqui talvez eu caia, não. Pronto, segurei o suficiente essa pallet. Ele deu sub, chama Berat. Ele deve quebrar. É, aqui eu tô morto, velho.
Tentar sair de lá agora. Talvez eu tome um M1. Não, não tomo. Caraca! Nossa! Dá uma parte de jogo. Meu Deus! Meu Deus! Ih, ele não viu. Ele não viu, mano. Meu Deus! Que tá acontecendo, família? Que tá acontecendo, família? Como eu estou vivo ainda, mano? Meu Jesus! Quebrou, quebrou, quebrou. Meu Deus, onde é que tá essa porta? Tá lá na frente. Lá na frente. Volta por aqui, independente, velho. Meu Deus! Corre! Tamo vivo, família, tamo vivo! Meu Deus, que foi isso, mano? Que foi isso, mano? Billzinho foi de base. Meu Deus! Mano, é muito difícil lupar a Billy, velho. GG, mano. Caralho, tá maluco? Que partida foi essa, velho? Eu fiz, tipo, tudo certo, mano. Um errinho era GG. É, eu fiz tudo certo nessa, velho. Tá maluco, mano. GG pra caralho, velho. Geral tá bem? Ah, geral fugiu, mano. É isso. Caralho. Tá maluco, mano. YouTube? Essa aí merece YouTube. Tá maluco, velho. What the fuck, mano. GG pra caralho, velho. Lupei um Billy por 5 geradores sem tomar um hit. Caralho. Eu nunca mais pego Billy assim. É, mano. Os bilotes assim é divertido de enfrentar pra caralho, mano. Só que um errinho que você faça, ele te mata. Eu dei um rage, tá ligado? Não foi bem um rage, né? Foi só que eu esbarrei aqui, tá ligado? Daí eu meio que buguei a tela, mano. Aí eu clicava e não ia, velho. Mas aí depois deu tudo certo. Fala, meu amigo. E aí, Batata, tudo bom, velho? Até lupei bem, mas acabou tudo morrendo depois. Ô, Ani, nota dei, nota dei. Ô, nota dei, nota dei, nota dei. Ô, ô, ô. Ai! Cara, vai se fábico, hein? Te conheço nessa fábico. Sei quem tu é nessa porra. Como é que eu tomei esse hit, família? Aí ele tá atrás do Jonathan. Me curei à toa. Achei que ele tava vindo no gerador. Aí ele veio no gerador. Ele veio no gerador. Achei que ele ia ficar no Jonathan. Meu Jesus, por que eu não fiquei machucado? Tô completamente arrependido. Nossa senhora da graça. Caraca, aqui não tem porra. Fábico, mano. Meu Deus do céu. Tem que ter o sangue frio. Meu Deus do céu. Alguém me ajuda. Gente do céu. Acabou, estamos bem. Meu Deus do céu, mano. Alguém me ajuda, velho. Alguém me ajuda, mano. Vazou, vazou. É melhor você vazar mesmo, Fiat. Brincando contigo, hein. Babica. Aqui parou, ele voltou, mané. Aqui eu vou tomar hit de bobeira. Aqui eu vou tomar hit de bobeira, mané. Ai, yeah. Aponta pra ele, Souza. Não, cara. Coitado do cara, mano. O cara tá aqui fazendo dele. Opa, foi mal pelo Sedex. Peço perdão, mas eu tive que vir pra cá, mano. Pra pegar o meio do mapa, senão eu tava ferrado. Ele já pegou o poder de novo. Já. Será que ele ativa o poder em mim, velho? Não sei como foi só um gerador até agora, mano. Eu não sei como, velho. Bom, ele vazou de mim, tá. Vambora. Ah, ligou o poder, hein. Vai dar merda. Vai dar merda. Achei que ele tá vindo aqui. Tá, lá tá safe. Oni amassada.
Qual personagem mais apelão é a Nurse. A Nurse é a mais forte do mundo, velho. Não tem nem como, mano. Spirit e Nurse são as mais fortes. Junto com o Blight. Achei muito que ele tá vindo aqui. Ele deve fazer lug. Não sei se precisava da de hard, mas eu quis jogar safe, mano. Aqui era foda, eu tinha que ter ficado na pallet mesmo. Droga, quase que eu consegui controlar esse poder dele, velho, que merda. Tá tudo bem, é a vida, velho. Tipo, ó, o ideal era ter ficado aqui rodando aqui mesmo, tá ligado? Mas eu falei, não, eu vou tentar... Meu Deus, ele me odeia. Falei, não, eu vou tentar... Será que eu consigo esse vault? Vem. Chamei pro fight, fiat. Lau. E agora, Oni? E agora, ó, Lau. Lau. Cadê ele? Tá maluco? Barbecue. Acho que ele vai vazar. Não, ele ficou em mim, mano. Ai, eu fiz merda. Por que que eu fiz isso, mano? Meu Deus do céu. Ele me quer, ele me quer. Ele me quer. Foda que se ele me tunelar aqui vai dar uma merda. Ok, eu vou ter que jogar safe, jogar usando as paletes mesmo agora. Lau. Ok. É, vai dar merda, véi. Ali eu tenho pallet. Eu tenho a pallet daqui? Tenho. Tenho ela dropada. Barbecue. Alguém me ajuda, alguém me ajuda. Alguém me ajuda, véi. Caraca, eu podia ser só uma pessoa, só tá o time inteiro me ajudando aqui. Puta que o pariu, como é que ele não dá hit no cara? Ele me quer muito, família. Ele me quer muito, família. Meu Deus, ele me quer demais. Ele me quer muito. Fabricante. Com licença, vou pegar lá, ó, vou pegar a cheque pra lá, véi. Vou pegar a cheque, não vou ficar aqui não. Aqui já tá meio complicado de pallet, véi. Mas ele não dá hit em ninguém. Eu não sei onde tá o portão, eu acho que tá pra cá. Vou pegar a cheque, o cheque é o looping, um dos loopings mais safes que eu posso ter. Será que eu confio? Será que eu confio? Aqui tem pallet. Vambora, vambora, vambora. Ele bloqueando. É, não vai ter como, não vai ter como, não vai ter como. Me curei, me curei, me curei. Esse cara me curar, eu tô bem. Eu tenho que sair daqui. Eu tenho que sair daqui, pô. Me cura agora, agora me cura. Agora me cura, agora me cura, agora me cura. Vai, vai, vai. Ele vai ter que bater no cara, não tem jeito. Ai, cura, cura. Ele deu sub, chama Berat. Não, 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 não vai dar tempo, não vai dar tempo, não. Uau! Tanca, tanca, tanca! Ah! Ah, otário! Ah, toma! Toma! Ah, otário! Vem, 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 time, vem, time, vem, time, vem! Vem, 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 vem! Vem, vem, vem! Vem, Nia, vem, Nia, vem, Nia! Não, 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 não! Fica curando ela. A Nia ficou, mané. A Nia ficou. Ela fugiu! Ela fugiu! Ela fugiu! Vambora, família! Ela fugiu, caralho! Nem ferrando, velho! Ela fugiu, família! Caralho, que
que foi isso, mano? Que foi isso, mano? Cara, que foi isso, família? Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Que foi isso, mano? Caralho. Que porra foi essa, mano? Caralho, o Wicked Grove vai pôr em 1000 bits, meu lindo. Tá maluco, mano. Nossa. Você tá maluco, obrigado pelo 1000 bits, véi. Tá maluco, obrigado, meu lindo. Que porra foi essa? Era todo mundo de console, a menos um cara, mano. Caralho, fi. GG, mano.